É o Elite dos Mandela. Esse é o DJ Nego da Zeota, o mais diferenciado dos bairros. Ao som do brabo, DJ Nego da Zeota. Naquele pique na coreografia, então você não faz a posição. Naquele pique na coreografia, na ponta da pica, na ponta ela quica, na ponta da pica vai. Quica na ponta da pica, na ponta da pica ela quica, vai. Quica na ponta da pica, na ponta ela quica, na ponta da pica vai. Quica na ponta da pica, na ponta da pica ela quica, vai. Quica na ponta da pica, na ponta ela quica, na ponta da pica vai. Quica na ponta da pica, na ponta da pica ela quica, vai. Essa puta tudo bem. A intenção do arroba, eu como a filha da puta, ela fica de quatro e toma rula. Eu como a filha da puta, ela fica de quatro e toma rula. Eu como a filha da puta, ela fica de quatro e toma rula. Toma rula, toma rula, toma, toma, toma rula, toma rula, toma rula, toma, toma rula, rula. Ao som do brabo, DJ Nego da Zeota. Naquele pique na coreografia, então você não faz a posição. Naquele pique na coreografia, na ponta da pica, na ponta ela quica, na ponta da pica vai. Quica na ponta da pica, na ponta da pica ela quica, vai. Quica na ponta da pica, na ponta ela quica, na ponta da pica vai. Quica na ponta da pica, na ponta da pica ela quica, vai. Quica na ponta da pica, na ponta ela quica, na ponta da pica vai. Quica na ponta da pica, na ponta da pica ela quica, vai. Essa puta tudo bem. A intenção do arroba, eu como a filha da puta, ela fica de quatro e toma rua.